Ai, que lindo, meu Deus, cabelo veterinário. Ai, coisa linda, cadê você? Ai, coisa linda. Cadê o óculos? Vamos colocar o óculos na Carlinha pra ficar lindo? Ai, que lindo, meu Deus, cabelo veterinário. Ai, coisa linda, cadê você? Ai, coisa linda. Cadê o óculos? Vamos colocar o óculos na Carlinha pra ficar lindo?